E está em Atos, capítulo 8, e somente um versículo que eu quero chamar a atenção a todos nós. Quando Filipe foi evangelizado, Deus tem levado de uma forma especial a Filipe até o etíope, e ele recebe o evangelho e entende este evangelho. E no versículo 36, ele diz assim: prosseguindo pela estrada, chegaram a um lugar onde havia água. O eunuco disse: olhe, aqui há água, que me impede de ser batizado? É uma pergunta que ele faz a Filipe quando ele recebe a Cristo como seu Senhor e Salvador. E tendo esta certeza, ele faz a pergunta: o que impede para que eu seja batizado? Nós estávamos com um discipulado para o batismo e falávamos exatamente: aquele que tem Cristo em seu coração, deseja de andar com Jesus, também quer participar deste momento, deste ato tão especial que é o batismo. E dessa forma queremos então convidar os nossos batizandos. Queremos chamar a Samila, a Fabiane, a Valtair, Fabrício, a Isabel, Thaís, quem mais eu esqueci? São sete. A Larissa, onde está a irmã Larissa? Ali está cumprimentando irmãos e família. Venham todos aqui na frente. Nós queremos então, em nome de Jesus, termos este momento, este ato tão especial, e queremos primeiramente também agradecer ao Senhor. Convido a todos a se colocarem em pé e nós estaremos orando, agradecendo ao Senhor por esta grande oportunidade. Vou esperar os irmãos vir aqui na frente. Momento mais tenso, momento mais especial, mas faz parte do culto, e é uma alegria podermos servir ao Senhor dessa forma. Oramos. Obrigado, Paizinho querido, por tua graça, por tua bênção toda especial no dia de hoje. Senhor, quando nós iniciamos este culto de festa, e festa nos céus, por vermos também pessoas aceitando a ti, cumprindo, Senhor, como chamado, que também é seguir os teus passos, queremos, Senhor Jesus, pedir a tua bênção para que tu venhas abençoar, Senhor, as vidas que descem as águas do batismo, mas também, Senhor, possam estar firmes e constantes, Senhor, na tua presença. Nós te agradecemos por este culto, em o nome santo de Jesus. Amém. Podeis assentar, amados. Santo. Amém. Você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim. Conforme a sua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Isabel, você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim.
Conforme a sua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fabrício, você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim. Conforme a sua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Valtair, você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim. Conforme a tua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmã Larissa, você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim. Conforme a sua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fabiane, você acredita que o Senhor Jesus é teu único e suficiente Salvador? Sim. Conforme a sua própria profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos e amados irmãos, aqueles que estão aqui talvez vendo este ato batismal, sentindo em seu coração esse desejo ardente de também seguir a Cristo e fazer conforme o Senhor também nos tem ensinado e identificar-se com o Senhor também no batismo, nós te convidamos para que você possa participar conosco num estudo bíblico e de preparação e que o Senhor também esteja abençoando a sua vida e que deste passo de fé você também possa seguir a Jesus Cristo. Nós queremos orar agradecendo ao nosso Deus. Obrigado, Pai querido, por tua bênção tão grande, por ter, Senhor amado, tocado na vida dos nossos irmãos que hoje decidiram testificar da sua fé em Cristo, seguindo a ti, Senhor, como único e suficiente Salvador. Te agradecemos, Senhor amado, pelo testemunho de fé deles publicamente e Deus também de uma forma especial tocando em vidas e quem sabe muitos nesta manhã sentem o mesmo desejo e ardor para poder seguir a ti como Senhor e Salvador. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Para entregar então também o certificado e ao ler o nome, esse batizado pode ficar em pé e depois juntos estaremos tirando uma foto. Fabiane Deckperta Billy Henschel, vou pedir para o irmão Josimar entregar este certificado. Valtair Bus Matos, irmão Valdir, tenha bondade. Irmão Silário está vindo. Samila Costa Luzni, pedi para o irmão entregar este certificado para nossa querida irmã. Larissa
Regiore, pedi para que o irmão Josimar faça essa entrega. Fabrício Schoenwald, irmão Valdir. Irmão Silário, vem aqui. Tenha a honra de entregar para sua filha Thaís Ciliane Kel certificado. Irmão Josimar estará fazendo a entrega então para Isabel Rom esse certificado também. Peço para que os irmãos, irmão Silário, permaneçam um pouco, para que todos os batizados também se coloquem em pé. Espera um pouco, só deixa eu tirar essa foto. Nós queremos tirar uma foto com todos juntos. Peço para que todos se coloquem em pé. Irmão Silário fica daquele lado também aqui. E assim a gente, irmão Valdir, vai ter que se acomodar lá, perto do irmão Silário, para cabermos todos nessa foto, para assim registrarmos este momento todo especial.